Hoje, dia 3 de julho de 2021, estou aqui no Rio de Janeiro, na Praça 15 de Novembro, aqui na Estação das Barcas. As barcas que ligam aqui o Rio de Janeiro a Niterói. E também aqui o passo, antigo Passo Imperial. Aqui o cais da Praça 15, preservado, que em 7 de março de 1808, Dom João VI desembarcou aqui com sua comitiva vinda de Portugal. Mais adiante, lá no fundo, temos o Espaço Cultural da Marinha. E lá mais abaixo, nós temos o primeiro Distrito Naval. Para cá, lá no fundo do mar, nós temos o Arsenal de Marinha do Rio de Janeiro, Batalhão Naval, Comando Geral do Corpo de Fuzileiros Navais. E aqui no centro do Rio de Janeiro, hoje, dia 3 de julho de 2021. Espaço Histórico do Rio de Janeiro.